A maior artilheira em Copas é uma rainha. E o nome Marta foi gritado 17 vezes em mundiais. Marca que até hoje ninguém superou. A Cristiane aparece na quinta posição com 11 gols em Copas Femininas. E é isso, né? Mais uma brazuca na lista. Já na masculina, Miroslav Klose libera com 16 gols. A Canarinho volta a aparecer com nada mais, nada menos que Ronaldo Fenômeno, com 15 gols. O Brasil tem rainha, mas também tem rei. E o Pelé aparece na quinta posição com 12 gols. O mesmo grito de gol, a paixão, ela não dorme. Jogue quem jogue, futebol é futebol.